Oi, gente, beleza? Tô aqui pra falar pra vocês que isso aqui é um vídeo de Bad que eu gravei e tô dublando aqui porque eu não quis gravar com voz e vocês vão assistir aí. Pois é isso, vou colocar uma música e eu tô aqui no Hyperland e vou pro Nether Game porque Hyperland tem pouca pessoa jogando. E é isso. Falou, pessoal. Fiquei com o vídeo.